isso. Que não, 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 não. Aqui é a famosa ermida. Aqui estamos num local das, conhecido como as Fragas da Ermida. As Fragas da Ermida porque, algures, ao fundo destas ladeiras, existe uma aldeia chamada Aldeia da Ermida, que já está no concelho vizinho de Santa Marta de Naguião. Aqui, as curvas de nível nas, nas cartas topográficas estão quase sobrepostas. Que, isto quer dizer que aqui a inclinação é muito grande, muito abrupta. E aqui à volta vê-se uma imensidão de terreno. Consegue-se ver, num dia claro, a cidade de Chaves, a cidade de Lamego, o Peso da Régua, toda esta volta aqui. Nós estamos mesmo na serra. Estamos na Serra do Marão, na parte mais alta da Serra do Marão e na comiada que divide o concelho de Baião com o concelho de Santa Marta de Naguião e do Peso da Régua. Aqui ainda podemos ver que há um passeio, as cabras ainda predominam aqui. Sim, aqui neste local temos ainda muito a presença dos pastores com os rebanhos de cabras, de algumas dezenas ou até centenas de cabras, e neste preciso local até há um albergue, um pequeno albergue, onde o pastor se abrigava do mau tempo quando vinha pastorear as cabras para este local. Ô, Suzana, gostoso de você estar nessa vila, principalmente nós que somos das grandes cidades, né? E aqui o turista ou os visitantes podem ficar aqui curtir os dias, né? Porque a Câmara oferece oferta de alojamento. A Câmara oferece, a Câmara reabilitou uma escola primária antiga e disponibiliza aos turistas que queiram vir viver, passar uns dias na aldeia, tal e qual, para perceber como é que se vivia nas aldeias de antigamente. Esta é uma aldeia muito especial, uma aldeia muito particular, que faz parte da rede de aldeias portuguesas e é aqui que se pode ver ainda como se vivia antes. É um bocadinho daquilo que era a vida a vida há uns anos atrás. Aqui ainda vivem algumas pessoas, muito poucas, mas a vida natural, o conceito de vida natural está aqui na aldeia de Mafontes e, portanto, é por isso que esta aldeia tão pequenina, com tão poucas pessoas, recebe tantos, tantos turistas ao longo do ano, porque de facto é isto, é genuíno, é aquilo que acabámos de ver há bocadinho, é genuíno aquilo que se vive aqui nesta aldeia. Suzana, já está chegando a hora do almoço e nessas aldeias, essas chaminés, começam a colocar os cheirinhos da lenha. Está na hora de almoçar. Vamos almoçar aonde hoje? Vamos almoçar à Tasca do Valado, uma tasca que foi construída por dois jovens que viviam na vila, na zona urbana, e que decidiram fixar-se aqui nesta aldeia pequenina e proporcionam aos turistas uma oportunidade para eles usufruírem da gastronomia baionense e, sobretudo, para passarmos um bocadinho interessante nesta tasca. Vamos conhecer a Paula, a dona da tasca, que certamente nos vai dar a comer uma carne de vitela arauquesa certificada, que é maravilhosa. Eu convido a você a vir conosco. Afinal, assim é Portugal, numa autêntica aldeia aqui em Baião. Baião, um destino de natureza, bom para se viver, bom para você visitar, curtir, contemplar dessas paisagens cinematográficas. Bom também para a gastronomia. Poderia falar um pouco dessa aldeia que faz parte de muitas das aldeias que estão na moda aqui em Portugal? A aldeia de Mafomos é uma aldeia muito pequenina, tem poucos habitantes,
No entanto, isto é um paraíso aqui da natureza, muito pacífico, tem umas paisagens lindíssimas, um rio Teixeira maravilhoso, com muitos trilhos para desfrutar, para descobrirem, fazer caminhadas, BTT, alguns trails. Isto aqui é magnífico. Eu, como muitos, quando me aposentar, gostaria de viver num paraíso desse, não é? Nós que vivemos em cidade grande, a gente sente falta. Você tem essa experiência? Sim, viver aqui é maravilhoso. E se quiser, quando se reformar, esteja à vontade. Há aqui muitas casas nesta aldeia que poderá vir para cá viver. Acho que seria uma ótima escolha. Então vamos e provar das delícias de Portugal, mais precisamente aqui do Barão. Susana e José, chegamos à hora gostosa do programa e que todo mundo que nos assiste adora e quer saber o que a gente come para quando estiver em Portugal, estiver visitando o Baião, possa pedir. O que é que nós temos à mesa? Neste momento temos as entradas e só as entradas já nos vai encher. Aqui, neste lugar, temos as pataniscas de bacalhau, as famosas pataniscas de bacalhau que muito se come aqui na região, feitas com ovo e bacalhau, desfiado e depois frito. E quase todas as festas, quase todas as entradas dos banquetes aqui da região têm pataniscas de bacalhau. O meu colega Zé Manuel vai explicar ali o verde, que se chama verde, mas é castanho, não é? Exatamente. Lá na ponta temos então o verde também é conhecido cá por basulaque. É feito com os miúdos, quer dizer, as entranhas do cordeiro, do anho, como chamamos cá, e é um prato que era tradicionalmente feito para que os convidados nos casamentos comessem em casa do noivo ou da noiva esse prato, para lhe dar forças para chegarem a pé até à igreja para a hora do casamento. Depois, no regresso, comeriam o anho assado no forno, tradicional e cozinhado no forno a lenha. Depois aqui vamos encontrar os rojões de porco, tão tradicionais também aqui na nossa região, que vêm das desmanchas tradicionais de porco que ainda se fazem muito, sobretudo aqui na Zona Norte e também em Baião. Nós temos aqui as tradicionais desmanchas do porco. Isto são os bocadinhos de carne que saem do porco, que depois são fritos, e era um prato que antigamente era o rei da mesa. E depois ali temos os cogumelos, não são tão típicos da região, é uma inovação aqui do sítio onde nós estamos, são muito saborosos, são cogumelos caseiros, não sei se são caseiros, mas pelo menos não são, são biológicos, e é uma inovação aqui da Tasca do Valado, tenho a certeza que vocês vão gostar muito. Depois, para beber, e como todo bom petisco quer um bom vinho para regar, temos uma encosta de Arecos aqui da região. Ainda referi só um pormenor antes de terminarmos, que é bom focar a broa de milho, a tradicional broa de milho, que ainda hoje se faz em fornos a lenha no nosso território. Há conto pelo menos duas ou três produtoras de broa de milho que fazem a broa como se fazia antigamente nos fornos a lenha, com lenha, que ficam cuja farinha fica a marinar nas antigas maceiras, como se fazia exatamente os nossos avós. E portanto este é um pão feito exatamente por estas senhoras que o trazem aqui à Tasca do Valado para que depois os turistas possam provar aquilo que é tradicional, que é no fundo também aquilo que os turistas que cá vêm querem provar. Paula, as entradas foram espetaculares. E agora? Agora temos aqui o anho na brasa, servido com batata a murro. Aqui temos uma posta arouquesa servida com batata frita, acompanhado com feijão verde, caseirinho. A posta é certificada? A posta é certificada. Todas as faturas que nos são transmitidas trazem um certificado da carne arouquesa. Não podemos ter outro tipo de carne aqui a vender a não ser carne arouquesa certificada. Bom apetite! Assim é Portugal, hoje em Baião.